Thank you.
Castro, à beira-rio nasceu. Em chão tão ameno, de Tejo nem sempre sereno. Gentes de cultura, um teatro oitocentista. Uma estação de correios, um hospital de sarar. Cais de navegabilidade, chegadas e partidas. Entreposto mercantil, mistérios de Palhais. Religiosidade de Santa Iria, campos de celeiro. Rio de tormentos e abastança, margens verdejantes. Tragédia de príncipe, trágico luto de um rei. Prenoita de Ulisses, constante Odisseia. Nascimento de Abidis, paixão em Calipso. Cheias de aluvianos, ribeira de Santa Iria. Ribeira de Santarém! Thank you.